E fala, galera do Mundo dos Carrinhos, estamos aqui num dia muito, muito especial, que a gente vai ganhar Lamborghini Veneno, ou melhor, ganhar não, comprar 4 milhões e 500 mil. É muita grana, então já clica em você e se inscreva no canal e também se inscreva nos outros canais que estão aí na descrição, que é o Mundo Gameplay, Mundo das Massinhas, se inscreva em todos eles para dar uma força pra gente, beleza? Então só vamos no dia especial com Lamborghini Veneno 2013. Eu não sei não. Espero que essa Lamborghini ande muito, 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 muito mesmo, que bata todas as velocidades que eu já consegui aqui. Olha cada pintura doida, pretas, branca, vermelha. Vamos ver o que é mais aqui, ó. Só que é o seguinte, eu vou com a cor original dela, beleza? Depois a gente faz um outro tipo de cor aqui. Mas olha essa preta e vermelha. Absurdo. Hoje vão com as cores do fabricante. 4 mil. 4 milhões e 500 mil reais, galera. É muita. Muita grana. Um dia especial aqui. Então vamos ver o monstro chegar. Que depois a gente vai fazer aquele esquema. Ver quanto que ela chega sem tonagem, com tonagem e corrida. Chegou o monstro. Que é isso? 4 milhões e 500 mil reais. É absurdo. Olha como ela abre a porta. Olha só a traseira dela. Olha essa traseira. Imagina essa Lamborghini na vida real, né? Absurdo, absurdo. Eu acho que ela já vem praticamente toda tunada. Vamos ver por dentro do carro, que deve ser absurdo também. Olha só, todos os botões aqui, a cor da Itália nos botões verde, branco e vermelho. Então só vai, só vamos com essa Lamborghini nesse dia especial. Vamos lá ver quanto que ela chega naquela grande reta, beleza? Vambora, ó. Já saiu forte aqui. Vamos ver, vamos dar uma olhadinha aqui, ó, e fazer a foto do álbum, ou melhor, foto do vídeo. Olha isso. Que lindo o reflexo batendo. Traseira dela, ó. Só vai. Vamos um pouco por dentro aqui até chegar na reta, ó. Velocímetro digital. Freou, freou, puxou, escorregou um pouco. Já tô na pista. Já tá rápida. Será que ela bate 400 sem tonagem? Sei não, ó. Vamos frear aqui, ó. Nossa, a redução de marcha dela é absurda. Só vai. Vambora. Lembrando que ela tá sem pneu, sem nada, hein? Vamos lá, sem tonagem nenhuma. 200 km em quarta marcha. 250 quinta marcha. Já bateu aqui, ó. Sexta marcha. Vamos deixar esses caras pra trás. Nossa, quase bati no Lycan. 320 sexta marcha. Sétima marcha. Essa tem sete marchas, galera. Aí eu vou bater. Ah, não, não, bati, bati aqui. Que é isso? Mas vai dar tempo ainda. Vai dar tempo porque lá na frente tem uma descidinha aqui e vai pegar muita, muita velocidade. Dos 300 km por hora. Galera, chega uma hora aqui que é muito difícil de tirar assim dos carros que tem na frente. Sétima marcha e ela cola muito, muito no chão. Se coloca para virar, ela vira pouco. 345, sétima marcha. 350. É, ela não vai muito mais que isso. E depois a gente vai ver tunada. Espero que tunada chegue a 450. Imagina 450. Galera, então é isso, ó. 350 km por hora. Freia, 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 freia. Boa, demais. Nossa, o cara passou a milhão aqui. Quase batendo nossa veneno. Não bata, deixa ela perfeita. Então vambora que eu vou tunar ela. Vamos ver que ela quanto que ela chega agora, hein? Chega o monstro toda tunada. Só que é o seguinte, galera, ela não ficou com 10 de potência. Eu procurei muitas tunagens, mas muitas mesmo, e nenhuma dá 10 de potência, galera. Dá no máximo 8,8 de velocidade, na verdade, né? Velocidade, potência. Então é o seguinte, frear aqui, ó. Vamos começar essa reta. Eu não sei se ela vai chegar a 400 km por hora, beleza? Só vamos. Soltou. Vai, pilotinho. Vamos com tudo. Terceira, quarta. Quinta, sexta marcha já. Só vai. Só vai. Já chegando.
Estamos chegando muito rápido nos carros aqui. 370. 400 por hora. 402 e começou a cortar. O que, que eu falei? 8.8 de velocidade, 403. Ela começou a cortar e não vai mais que isso. Só que, meu amigo, ela deve fazer muita curva, deve andar demais. Você vê que ela arranca muito rápido, muito rápido. 403, ela podia ter oitava marcha, que aí, meu amigo, ninguém pegava essa Lamborghini Veneno, ó. Ó que difícil, olha quantos carros aqui do lado esquerdo. Nossa! Boa, boa, boa. É, não vai ter jeito, ela vai bater 403, 404, 402, mais ou menos. Chegou aqui. Já era, 402 para essa Lamborghini. Absurda. Então é o seguinte, vamos fazer uma corrida com ela e vamos ver como ela vai se sair na corrida, beleza? Então já clica em você, se inscreva no canal, let's go. Chegou um monstro. Circuito de rodovia, é o circuito que eu testo todos os carros que eu pego. Lamborghini Veneno, perfeito. Esse carro, 4 milhões e 500, é um dos carros mais caros do game. Ó, tem Pagani, ou é, Koenigsegg, Lamborghini, vários carros fortes. Então só vamos. Vamos lá. Vamos ver o que acontece. Uma Lamborghini ali atrás, uma Bugatti Veyron ali do lado. O Lipão tá com uma... Lipão tá com essa Lamborghini azul. Vamos já tentar passar ele. Boa. Tem uma Lamborghini sexto elemento ali na frente. Freia, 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 freia. Nossa, ela não tá freando muito não, hein? Achei que fosse frear melhor. Ó, e também tá pra tá indo reto. Acho que essa configuração não foi uma boa pra curva, galera, ó. Tá indo bastante reto, viu? Vamos ver se a gente pega esses dois da frente. Ó, eu acelero e ela vai reto. Ela não faz a curva. Boa, boa, boa. Aproximamos bem. Ó, o Lipão na frente. Já passamos o Lipão. Acelera, acelera. E essa Lamborghini sexto elemento tá andando muito. Mas eu acho que a gente pega agora nessa reta, hein? Ó. Boa. Primeirão. Tá demais, tá demais. E olha só onde tá os outros carros, galera. Agora é o seguinte, agora a gente tem que manter. Porque, ó, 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 ela não tá freando muito, galera. Tá passando reto. Passando bastante reto aqui, ó. Faz a curva, Veneno. Boa. Primeirão, primeirão. Temos mais duas voltas pra gente segurar. Freia, freia, freia. Beleza. Só contorna, monstrão. Tá bom demais. Cara, Lamborghinis é um dos melhores carros do game, né? Koenigsegg, eu gosto do Koenigsegg, mas eu acho que eu gosto mais da Lamborghini. Que é outra coisa, é outra história, né? Ó, como ela vai reto. Ela vai muito reto. Beleza. É o seguinte, os caras estão aí atrás. Vão tentar fazer essa volta por dentro. Eu não sou muito bom por dentro do carro. Mas beleza, vamos que vamos, vamos que vamos. Boa, boa. Freou, freou, freou um pouco antes. Segurei. Boa. Na hora que você acelera, ela sai de frente. Absurdo, galera, absurdo. O cara tá aí atrás, a gente não pode vacilar, beleza? Opa, opa, espalhei um pouco. Boa, o cara tá chegando. O que, que eu falei pra vocês? Por dentro eu não tenho muita... Eu não estou muito acostumado. Mas acho que vai dar pra levar. Boa. Boa. E aqui, ó, última curvinha, curva da vitória, ó. Fomos reto. Ah, não, fomos reto aqui. Que é isso? O que, que eu falei pra vocês, galera? Por dentro eu não sou tão bom, então vamos passar, só vamos. Boa. Primeiro lugar, galera. Primeiro lugar com a Lamborghini Veneno. Demais, não tinha nenhuma outra Veneno aqui na corrida. Vamos ver se a gente tem um Well Spin, mas eu acho que não. Olha só ela chegando, um monstrão. Top, top. Ah, temos o espinho. Sorte, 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 sorte. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E 35 mil. Muito bom, muito bom. Então é isso aí, galera. Clica em você, se inscreve no canal. Tamo junto sempre. Valeu.